YouTube, eu tô aqui mais um vídeo no canal. No final não vai ser mais um vídeo, vai ser uma série. Ai. Então, nova série no canal. Aí, pra gente, pra vocês aí. Gente, que a série lá era de outro Minecraft. Aí, como que eu baixei esse aqui, aquela série não vai conseguir continuar mais não, tá, gente? Desculpa, mas não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal. E bora pro vídeo. Afinal, eu tô no vídeo, né? Bora. Gente, primeira coisa que eu quero pegar hoje, tem que achar ferro de uma vez. Então bora logo. Aqui. Tem uma comida. Depois eu pego isso aqui. Bora. Pegar madeira. Gente, eu não sei como que pega mais rápido essas laranjas. Como é mesmo? Melancia. É porque eu não pego com nenhum item, eu só pego com a mão mesmo. Aí demora que só tipo uma árvore. Aqui demora que só pra pegar ela. Passa uma árvore. E eu pego ela. Tem comida. Vamos ter uma comida. Bora. Temos comida, já temos comida. Temos comida, já temos comida. Ai. Sabe como eu tô bugando? Pronto, já serve. Nossa, essa aqui da frente. Ai, meu Deus. Tô gravando. Na hora que eu botei no criativo. Tô gravando. Na hora que eu botei no criativo, não tem o Paco meu. Na hora que eu botei no criativo, o meu não deu. Mas o Jojo deu, desse trapaceou. Tá bom, eu posso sair. Pode sair. Não. Agora bora, Jojo. Eu tô vendo o nominho. Vivi, mas eu não quero. Vai logo. Vai pro... Então era eu que entendeu. Eu tô gravando. Vá pro quarto agora. Gente, meus irmãos que me atrapalharam, mas bora continuar a gravação. Agora. Gente, vocês me dão dica, vocês quiserem que eu continue essa série ou não. Porque às vezes tem uns probleminha, eu não consigo gravar toda hora. Bem as dias de sábado, domingo. Vamos ver. Aqui. Gravete. Ai. Esse aqui vai estar bem aqui, porque... Aqui, pronto. Agora, deixa eu pegar. Vai rápido. Aqui. E uma pó. Vai eu quebrar essa aqui. Ai, que foi? Cadê? Aqui não tem não pedra. Cadê a pedra? Cadê a caminhão? Não sei quem não. Então, gente, eu vou sair daqui e vou pro outro canto do bioma daqui, tá? Tem um barulho estranho que é eu, hein? Não, fora daqui, rápido. Ai. Gente, só pra você saber, tá no modo normal. Mas o modo difícil seria muito mais difícil. É o modo difícil, né? Bora. E mas não muda nada. Aqui é a caverna. Ah, não, é uma caverna. Ai, só um parkour. Deixa eu ver, caverna. Pronto. Deixa eu pegar aqui. Já. Agora te peguei. Picareta de pedra. Agora você tá indo rápido. Carvão. Agora vou... Não deu.
Deixa eu pegar. Qual, mano? Não tem muito. Aranha. Tem que morrer aqui não. Fica morrer agora não. Ai. Não vou morrer agora não. Oi. Vou subir aqui. Eu nunca mais vou voltar. Eu não queria explorar lá, não deixa. Vou pegar aqui. Muito tocha, tá bom. Pode ter ferro. Calma. Vou pegar aqui. Calma. Bora. Tem que pegar. Tá bom, agora. Não quero rolar briga contigo, não. Não quero rolar briga. Tá. Deixa que eu tô com minha pá. Bora. Vai sofrer. Minha pá mais forte que tudo. Toma. Ai, ai. Que vida não pra subir. Aleluia, que subi. Não é que eu subi. Mas... Pronto. Mais quatro. Chave. Deixa eu ver. Absolutamente nada. Absolutamente nada. Então... Oi! Não. Ferro. Ah, cadê? Aí uma caverna. Ai, ai, ai. Tem que tampar. Ah, não morreu agora não. Não vou morrer agora. Não vou morrer agora. Ai, cadê? Vou dar lá em cima. Não tá. Cadê? Tá pra cá. Chega mais perto. Vou pegar esse ferro rápido. Esse ferro. Ah, é, tem que tirar a poste aqui e debaixo do lado. Ótimo. Deixa eu ver aqui a tocha mais aí. Não, odeio. Tá, pronto. Agora como que eu saio daqui? Ótimo, boa pergunta. Ai, ai, ai. Foi. Vou botar esse bloco. Eu quero você. Pode. Ficando de noite tão rápido. Uma bosta aqui. Ai, ai, ai. Nossa. Ai, nossa. Agora. Super. Minha costeira tá ali em cima, não consigo ir lá pra cima. Puxa, bem. Oh, fiz 2 costeiros, ótimo, já deu. Parabéns, bom gênio, hein? Gênio demais, ó. Gênio. Oxi. Ah, tá bom. Consigo fazer melancia com melancia. Tá bom, não presta. Não presta mais. Oxi.
de fazer nada. Ah, é, esqueci. Deu quantos? 7. Vou pegar mais. Aqui. Gente, já volto.